I will be your shield in the fiercest battle. I'll defend you from all these arrows, and the sword I wield will keep you from danger. Let me be your shield. Yeah. Yeah, yeah. It's just you, me, and the odds. We stuck together, we two peas in a pod. You dealt a bad hand, I'm there seizing the cards. We'll never be separated till we seen the gods. Yeah, amigos, mano! Hoje começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, mano, pelo canal da Hort. E esse é o grande dia, mano. Chegou! O Fusca da Nath está aqui. Mano, eu consegui reunir minha família e a família da Nath pra ver, mano, a reação dela, tá ligado? Eu tô muito, muito, muito nervoso, porque hoje eu vou dar o antigo Fusca da Nath pra ela de volta, mano. De verdade mesmo, eu tô muito ansioso, porque a Nath, ela, tipo assim, ela não sabe que vai acontecer nada disso, então, tipo assim, ela vai chegar e o Fusca dela vai... Caraca, é a Nath ali! Que susto! Até gravei rapidinho achando que era. Que pilantra! Que sogro é esse que você tem? Mano, juro, ó, minha irmã daqui. Eu tô aqui e ela não vai acreditar. Ela vai ficar tipo, como assim o meu carro tá aqui, meu fusquinha tá aqui? Ela não vai entender nada. Ela vai ficar muito feliz. Ela não vai entender nada? Não, ela vai ficar muito feliz, tenho certeza. Ela vai chorar, talvez. E aí, Gê? Tenho certeza que ela vai chorar. Você que conhece a Nath demais. Ela vai fazer bem assim. Você vai se arrepender de namorar com ela, assim, ó. Gente, ó, a gente tava trabalhando, saiu lá o trabalho dele pra vir aqui ver a reação dela, então valeu, Gê, brigadão. Que isso, cara, eu que te agradeço, Top demais. Já chama uma ambulância? Não. Porque ela vai ser chamu, ela vai ter um feco, velho. Sério? Nossa, mano, na hora que ela vê isso aí, se ela, quando ela foi vender, ela já ficou chorando pra caramba, imagina agora que ela vai ter de volta, cara. Ela vai ganhar de volta. Eu não sei se é alegria ou tristeza, eu tô brincando. Mano, tem o Fusca, só o Gê sabe que ele já arrumou com esse Fusca. Nossa, ela... nem me fala, velho. Na hora que vendeu o Fusca, o Gê tava assim. Ui! Até que não, vendeu, tava. Olha, chegou. Gê, eu vou devolver o Fusca pra Nath. Eu... Tururu. Mano, esse Fusca aqui... Mano, então eu tenho história, tá ligado? Tipo, teve momentos bons quando ele andava e momentos ruins quando ele parava de funcionar, né, Gê? É, tipo, quais os momentos bons, assim? Quando ele funcionava. E aí, mãe, o que você acha que ela vai... Ela vai infartar. Ela vai chorar muito, muito, muito. Sério? Porque ela... Quando teve que vender, ela ficou muito triste, né? Ficou. Nossa, ela vai ter um troço. Ela nem imagina. Não. Meu Deus. Nada, nada, nada. Gente. Eu nem vê a reação dela. Eu acho que a Nath vai chorar bastante, tá ligado? Tipo, é um carro, mano, que faz parte da vida dela, que é o primeiro carro. Tá ligado? Não fala nada, vocês. Oi, amor. Oi, amor. Amor. Oi. Manda um feliz dessa mãe aí, Bezinho. Ué, amor, já tô aqui. Eu tô gravando com os meninos. Mas você vai querer que eu vou ou não? Com certeza, amor. Porque daqui a gente já vai sair pra comer. Você comprou seu biquíni? Manda uma localização. Comprei, porque senão ia fechar. Eu não ia conseguir comprar. Tá bom, amor. Tá, manda localização, tá? Tá, eu vou mandar agora. Mas vem rápido, amor, senão vai ficar tarde. Amor? Amorzinho? Ih, deixou no vácuo. Oi? Oi. Amor, amor. Tô saindo daqui agora. Tá bom, amor. Vou te mandar a localização. Tchau. Tá, beijo. Beijo, tchau. Tchau. Parecia que você tá falando copo de Miss Prime. Gente, hoje, o dia inteiro, eu tô sendo grosso com a Nath, tá ligado? Eu não tô chamando ela de amorzinho. Eu não tô, tipo, legal. Eu tô tipo, mano, eu atendi ela do jeito que eu tava falando o dia inteiro, tá? Eu tô assim, amor, pelo amor de Deus, velho, eu falei pra você tá lá, eu preciso... Porque eu falei pra ela que eu precisava gravar uma coisa com ela, e como ela vai viajar hoje à noite, que ela foi comprar um biquíni, eu falei assim, passa, compra o biquíni, vai lá, que eu preciso que você vá no Botânico pra mim gravar com você, porque você vai viajar, eu preciso gravar. Uhum. Tipo assim, eu tô mó bravo, tá ligado? Então é por isso que ela ligou e falou assim, amor, manda a localização. Eu, pô, amor, é aqui no Botânico, como que você não consegue vir? Tá ligado? Vou mandar a localização pra ela. Mano, ela tá indo viajar
E eu fiquei tipo, sabe a... Sabe... É, eu sei como é, você ficou pique Sara, né? É, e... A minha esposa é assim. É, então, eu fiquei sendo grosso com ela pra ela poder vir. Pra, tipo, como que eu chego e falo, amor, vem aqui no Botânico pra gente fazer um piquenique. Como assim, amor? Vou fazer um piquenique agora. Você não tá vendo que eu tô indo viajar? Eu tenho um monte de coisa pra resolver agora e você quer fazer um piquenique. Então, tipo, eu falei eu acho que ela viria, Léo. É. Porque é comida, tá ligado? Ah. É comida. Ó, mandei localização aqui pra Nath. É só esperar agora, hein? É só esperar, mano. Localização em tempo real. Eu não vou mandar tempo real, vou mandar normal. Bom, rapaziadinha, acabei de mandar localização pra ela. Gente, ó, vamos fazer o seguinte. Diga, é, eu vou ficar ali em cima, ali ó, bem ali, cola aí, cola nada. Vem. Nossa, como que eu vou subir aí? Você achou que ia dar certo? Vai lá, vai lá, vai lá. Vai, eu tô, como eu gravo e subo? Vai. Pega a câmera. Oh. Ah, não dá, mano. Vai. Não tem como. Vem. Eu vou subir por lá. Eu vou por lá, vou por lá. Vai. Eu vou derrubar a câmera, tá doido? Cheguei. Meus amigos, eu não sei como que eu subi aqui o negócio, mas foi legal. Meu, isso aqui é uma parede. Ó, vem cá. Eu vou fazer o seguinte. A Nath, ela vai vir de lá, tá ligado? Certo, aí, dali. Ó, gente, eu vou precisar que vocês saiam daí, que daqui eu consigo ver. E a Nath vai vir daqui, ó. Ó, a Nath vai vir daqui, com um carro preto. Eu vou lá pra ela estacionar aqui. Aí olha o campo de visão, tipo, isso aqui tá na altura do meu olho. Daqui não consegue ver o Fusca lá embaixo. Então nesse exato momento, Coronado, eu vou tampar o olho dela. Certo, não, vou... não vai ver nada assim, né? Não vai ver nada, isso. E agora? Pode abrir agora. Ah, tá. Aí, aqui, eu vou vir com o olho dela, o olho dela, o olho dela. Eu vou vir com o olho dela. Nossa. Com o olho dela tampado. Ah, tá. Vou vir, eu vou tirar a venda, a mão. E eu vou mostrar o Fusca dela ali. Ou eu dou uma volta ali por baixo e mostro aqui, tá ligado? Eu não sei mais ou menos. Dá a volta. É, a volta. Mas é aquele suspensinho. O suspensinho, né? Pra ela andando. Tipo assim. Mano, é aquele trajeto, ela vai imaginando mil coisas na cabeça dela. Tipo, que porra ele tá fazendo? É. Que é isso? Mano, vai ser tipo isso, tá ligado? Eu vou fazer a surpresa pra ela, então eu tenho que ficar aqui em cima. Ela não pode ver a família dela e nem minha família, tá ligado? Então a gente vai ficar aqui, ela não consegue. Sarna? Mosquito? Um fome? Daqui ela não consegue ver nada, e nem a minha família, nem a família dela, então eu vou esperar ela por aqui. Assim que ela estiver chegando, ai, eu volto, mano. Nossa. Sabe quando você fica ansioso, você dá vontade de mijar? Uhum. Tô com muita. Nossa, muita vontade de mijar. Bastante banheiro ali, ó. Nossa senhora. Ai, gente, mano, tomara que ela goste de verdade, mano. Eu quero ver muita reação dela. É isso aí, eu vou ficar aqui atrás desses celtas, agachadinho aqui, na hora que ela voltar. Eu vou ficar aqui esperando. Ah não, tô explodindo, não, tô esperando. Que aí na hora que ela vier, eu vejo ela chegando e você já daqui. Porque se ela pegar o carro, virar e entrar lá dentro, já viu? Ah, não. Eu tenho que abordar ela aqui. Se ela tentar acelerar, né? Pula no carro. Isso, tá disso. Mano, tô nervoso, gente. Vamos esperar então. E embora. Cadê a venda? É minha mão. Você vai tampar. Ah, ela vai ver. Não vai. Ah. Não vai. Eu vou tirar a blusa então. Tira a blusa. É, né? Tira a camisa! É, senão eu acho que ela vai ver mesmo. Óbvio que ela vai ver entre seus dedos. Não, eu vou esperar ela chegar e eu vou tampar o olho dela que tira a blusa aqui, daí eu coloco aqui e ela não vê. Ok. Espero ansiosamente por esse momento. Uhum. Aqui, ó, é o store da Nath. É isso. Tava esperando ela, eu peguei o celular aqui. Será que ela tá vindo? Tem uma luz lá em cima. Eu e a minha saga de biquínis, né? Essa semana eu vou viajar com as meninas. Ela vai viajar. Ela vai viajar com a Vans, vai viajar também com a Dara, com a Dayane. Ah, com as meninas lá da Casa das Sete Mulheres. E biquíni. E ela tá sem biquíni. Então ela tá lá no centro agora comprando biquíni. Tipo, ela gravou um storyzinho, ó. Ih, gente, lá no centro. Esse fim de semana teve um novo membro pra nossa família, né, mãe? Teve, pra mim nasceu o Theo. Nasceu meu priminho, o Theo. A gente foi doideira. Bom, ela tá gravando.
ela tá gravando um story, tipo, lá no centro, há 28 minutos atrás, ela e a mãe dela. E a mãe dela, como já sabe e tudo mais, já vai trazer ela pra cá. Mano do céu, que ansiedade, mano. Tô muito ansioso. Rapaziada, tem um carro descendo ali, eu acho que é ela. Não, não é não. Meu Deus, nunca é. Nunca. O nosso esconderijo aqui saiu. Agora nós vamos ter que arranjar outro esconderijo. Ah, tá escondendo. Tô? Ah, eu tô vendo a pontinha do seu chifre. Ah, mano, tá demorando muito, que você raiva. Você tá entediado, eu vou brigar com ela, mano. Eu vou brigar com ela de verdade. Falar, ô, tem como você vir logo pra me tirar seu carro? Que eu tô ansioso. É mesmo. Nossa. Vou montar um rachinho? Nossa, mano, o que será que eu falo na hora que ela vier, né? Então, você vai falar? Eu vou falar que é uma surpresa. Mas eu vou tentar ver. Você vai falar? Eu vou falar com uma surpresa. Tudo isso? Que discurso, hein? Eu não sei, mano. Eu só pensei na parte de dar o presente. Eu não sei o que eu vou falar. Mano, eu tô muito ansioso. E na hora que ela chegar, eu vou ver o que eu vou falar, mano. Nós vamos desenrolar na hora. Vou ver na hora. No improvisado. No improvisado. As falas bem faladas são aquelas que você fala com o coração. Fala na hora. É isso, exatamente. Chega na hora. Falar. Trava a língua. É isso então, esperando. É isso, esperando. Esperando muito. Não aguento mais esperar. Se mordendo. Olha lá, olha lá, olha lá. Eu não paro de ver o final da rua. Deixa eu. É, vai se interter pra lá. O pai dela. É mesmo. Ô, Gê, sua filha demora muito, Gê. Nossa, não aguento ficar esperando. Nossa, não tô. Oi, amor. Amor, você tá vindo? Tô chegando. Mas vai demorar muito, os moleques tá vazando embora. Você quer que eu te encontre onde? Aqui. Então, vou indo. Então vai logo. Eu tô indo. Então vamos. Tchau. Não, mandou ouvir do mundo, amor. Então tá. Tá, tchau. Obrigando, você viu? Obrigando? Obrigando, é brabão. Onde você tá? É, tem que fazer um. Mano, eu tô. Ai, já não vem. Tá chegando, você tá ouvindo, né? Tá na rodovia. Mano, eu tô com muita vontade de mijar, mano. Eu tô ansioso. É mesmo. Não vou estar atrás dela assim. Sambando. Eu indo com ela de olho vendado, hein? E ai, ai, ui, ai. Já. Mas vai esperar então, né? Esperando, vai. Rapaziada, é a Nath. Viado, ela tá correndo muito. Agora é. Viado, ela tá a milhão. A cara dela. Mano, ela tá correndo lá de cima. Correndo. E sabe por que a Ana percebeu que é ela? É. Que ela veio muito correndo, tipo, pensando que eu tô bravo com ela. Uhum. Dela tá demorando. Ela vem. Então, já levanta aí, que se ela passar reto, você pula no meio do carro. É que ela desce lá, sozinha. Eu finjo que eu tô gravando mesmo? Ah, não, dá uma baixadinha, porque você tá gravando de baixo. Ah, tá. Qual o cachorro na tela? Ah, tá pra lá eu. Oi, senhora. Vocês querem carona? Não, a gente precisa, a gente não quer. O carro é só pra dois. Ah, não, tem lugar aí atrás. Não tem, não, é só pra dois. Amor, eu quero te mostrar uma surpresa. Sim. Isso é só. Ai, amor do céu. Por que você tá sem carro, amor? O que aconteceu? Deixa eu. Não cabe, depois aqui atrás, já tá avisando. Parece que ela já descobriu? Vai reparar dois. Rapaziada. Tipo. Amor, você quer meu carro emprestado, né? Amor. Eu senti que você bateu o seu carro, amor. Amor. Oi, Nenê. Oi. Você viu que hoje eu fui grosso com você o dia inteiro? Foi, não tô entendendo nada. Fecha o olho. Eu quero que você só vai, que eu quero te mostrar uma surpresa, tá bom? Que surpresa? Você vai ter que ir, meu amor. E é longe, hein? Por que você tá grosso comigo o dia inteiro? Amor, é porque eu queria que você não desconfiasse de nada, porque eu estou te fazendo uma surpresa.
Eu tava falando pra mãe hoje. Por que você tava falando? Mãe, o Léo deu muito chato comigo, véi. E eu nem fiz nada. Eu falei que você ia viajar, não foi? É, uai. Então? Amor, eu quero ver. Eu não gosto de ficar sem ver, não. Amor, ó, tamo indo. Você não tá tentando ver. Não, não olha. Não tem como. Não olha. Ó, tem um degrau aí. Levanta o pé. Mano. Oi? Amor. Você tá preparada pra ver? Tem certeza? Vai, mãe. Ah, não, mas tinha que descer lá embaixo. O que você acha que pode ser? Eu não sei, não faço nem ideia. Pior que dessa vez eu não tenho nada de noção. Ô, amor. O quê? Eu vou te mostrar uma coisa. Amor, não tô confiando. Não, aqui é muito bom. Aqui ela tá muito certinho. Você vai ter que pular só. Que isso? Pula, pula. Amor. Não abre o olho. Você tá me levando pro brejo. Brejo? É. Amor, você tá preparado? Tô. Tem que dar de costas. Vai, vai de ré. Cuidado pra não cair amor, nada. Amor, não tá? Deixa eu cair. Amor. Amor, eu vou cair. Amor, bem-vindo. Bem-vindo. Amor, vai. Amor, bem-vindo, bem-vindo. Nossa. Vem pra direita. Que trampo, volta mano. Direita. Pronto, direito. Amor, tá bom, tchau. Amor, vai vindo, amor. Mais? Vem, vem. Por que eu não vim olhando até agora e você fechou meu olho ali em cima? Não, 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 não. Gente. Ó, você pronto. Vai descer um negócio aí. Ah! Amor, você tá preparada pra ver essa grande surpresa? Tô. Acho que tinha que chegar mais perto. Mais pertinho. Amor, nem tô preparada pra esse evento. Olha minha roupa. É do chinelinho. Amor, pode vir, confia. Ó, não pode ver nada. Vem. Vem. Eu quero que você abra o olho e veja a sua surpresa que eu preparei pra você.